Sibeli, está sem som. Desmuta aí. Ai, gente, desculpa, eu sempre dou essas foras, mas tudo bom, estava falando que estamos aqui de volta, então, para o bloco 2 do primeiro dia do Foco 3. E a partir, então, desse bloco, a gente vai chamar alguns pesquisadores para falarem sobre algumas espécies ameaçadas do Brasil que são altamente prioritárias para a conservação. Então, para a primeira palestra, a gente vai chamar a Elaine Lucas, que trabalha com a espécie lá do sul, Pithecopus rusticus. A Elaine é bióloga, doutora em ecologia, docente da Universidade Federal de Santa Maria e atua na área de ecologia e conservação de anfíbios na região sul da Mata Atlântica. Bem-vinda, Elaine, boa palestra. Boa tarde, eu sou Elaine Lucas, vinculada à Universidade Federal de Santa Maria e vou falar sobre conservação de Pithecopus rusticus. Então, essa espécie que foi encontrada em 2009 e descrita em 2014 e contemplada na última revisão da lista brasileira de espécies ameaçadas, sendo classificada criticamente em perigo. Então, Pithecopus rusticus pertence à família Filomedusidae, né, e é a única representante do gênero que ocorre nessa região de campos de altitude ao sul da Mata Atlântica. Então, essa região é uma região inserida no Planalto das Araucárias, né, e, como vocês podem perceber aqui, é uma mancha de campos entre os estados de Santa Catarina e Paraná. Então, o local de ocorrência que é conhecido de Pithecopus rusticus é um local no município de Água Doce, quase limite, então, com o estado do Paraná. Nessa região, tem a poucas centenas de metros, tem uma unidade de conservação no estado do Paraná, que é a Revis Campos de Palmas. Então, ela está situada mais ou menos nessa região aqui, mais do que, né, essa região, mas o limite próximo do local de ocorrência de Pithecopus, né, que se insere nessa região, então. Aqui uma imagem aérea mostrando o banhado, né, de ocorrência da Pithecopus. Então, esse banhado, ele tem algumas áreas onde lagoas foram formadas, né? Essas lagoas, elas são formadas para o gado, para que o gado possa beber água. Então, é um banhado com algumas lagoas modificadas, né? Então, nós registramos já Pithecopus nessa lagoa desse lado da estrada e atualmente a população que nós estamos monitorando, né, e enfim, os indivíduos estão concentrados mais ou menos nesse ponto aqui, sem, né, termos registrado indivíduos nessas lagoas aqui nas últimas amostragens. Então, essa é a lagoa, né, modificada, enfim, né, que por muito tempo nós registramos Pithecopus aqui. Hoje em dia a gente registra os indivíduos nesse banhadinho adjacente a essa lagoa, né, com uma menor lâmina d'água, então, nesse local, né. Então, é um local de vegetação de pequeno porte, como vocês podem ver aqui, muitas ciperáceas, gramíneas, né, é uma região com turfeiras, muito esfagno, né, e pequenas poças, né, pequenas regiões com água, né, formando poças, assim. Então, embora o solo seja permanentemente encharcado, água livre, né, encontrada em pequenas porções, né? E a Pithecopus é encontrada especialmente nessas fimbrícios aqui, nessas ciperáceas, né, usando essas touceiras aqui, e também em pepalanto, senécio, né, que é a vegetação comum. Então, é bem comum que ela se abrigue e utilize essas ciperáceas como sítios de canto, ou algumas vezes mais exposta, né, em folhas de senécio, e algumas vezes mais aqui, usando folhas de pepalantos, né, e algumas vezes mais escondida aqui, nessas touceiras de vegetação, né.
então, escondida também, né? Abrigada ou vocalizando também é comum de encontrar nas pepalantos, né? Aqui, utilizando a base dessas folhas. E as desovas, elas são colocadas especialmente em folhas de senécio, né? São depositadas. E bem de acordo com as outras espécies da família, né? Então, essas folhas são dobradas aqui, como vocês podem perceber, são folhas suspensas acima da lâmina d'água, né? E as desovas aqui, uma desova mais aparente, né? Mas geralmente ficam, então, nessas folhas dobradinhas. Nesse último campo, né, nós registramos esse macho, né, num senécio, né, e com três folhas, como vocês podem ver aqui, três folhas com desovas, né, muito próximas entre si. E menos frequentemente, nós registramos desovas em folhas de pepalantos, como a gente pode perceber aqui, né. No entanto, é muito comum que quando as desovas são encontradas nas folhas de pepalantos, elas estão entreabertas, né, parcialmente expostas, e a folha partida, como vocês podem ver aqui, porque é uma folha mais rígida, né? E muitas vezes essas desovas elas ficam comprometidas, enfim, por conta de ficarem expostas, né? Outras vezes é possível perceber indícios, né, da presença de desovas nessas folhas, nas folhas de senécio, especialmente. A atividade reprodutiva de Pithecopus rústicos é especialmente entre outubro e dezembro, né? Nós temos monitorado essa população desde 2009, né? E em algumas estações trabalhamos com marcação e recaptura. E nós sempre temos registrado poucos indivíduos, né, da população. Fizemos especialmente uma estação reprodutiva com um esforço de amostragem mais intenso, e nós marcamos 34 indivíduos. Então, e a taxa de recaptura, ela é bem alta, acima de 60%. Então, mostrando que essa população é muito provavelmente bem pequena. Mas eu vou falar um pouco das ameaças, né, e algo sobre a reversibilidade dessas ameaças, iniciando com a extensão geográfica, né, que como a gente viu, né, aqui pela imagem, né, esses são os pontos onde a espécie já foi registrada, são bastante próximos entre si esses pontos, veja aqui, né, a escala do mapa é de 200 e poucos metros, então, a área, a extensão geográfica conhecida, né, apesar de nós já termos feito esforços de busca de novas populações, né, continuamos fazendo, né, mas o que nós conhecemos até agora é a ocorrência nessa área que é próxima ou inferior a 1.000 metros quadrados. Outras ameaças estão relacionadas ao uso do solo, e são ameaças que são reversíveis, né, elas podem ser reversíveis. Então, como, por exemplo, as queimadas. Então, como a gente consegue perceber aqui pela imagem, as queimadas, elas são periódicas, todos os anos, né? Áreas são queimadas, talvez nem sempre o banhado aqui, porque esse banhado, né, de ocorrência da Pithecopus, ele tem uma continuação aqui, né? E como vocês podem ver, a maior parte do banhado está queimado, né? Nós nunca registramos o banhado que ela ocupa queimado, né? Mas os banhados, ou banhado, enfim, as áreas adjacentes, né? Sim. Então, essa questão da queimada, ela é bastante comum nessa região toda de Campos, né? É uma prática comum. Então, todos os anos, né? Frequentemente as mesmas áreas, mas todos os anos a gente observa regiões queimadas. E a pecuária, né? Pecuária, embora a gente ainda não tenha avaliado, mas como vocês podem perceber, esse aqui é o banhadinho que ela ocupa mesmo, né? E aqui, muito próximo, bem, no próprio banhado, né? A gente pode perceber aqui o gado pisoteando, enfim, ocupando essas áreas, né? Até por conta de ter água disponível aqui para eles. Então, mas essa é uma ameaça que pode ser
reversível, né? E os plantios agrícolas, né? Então, aqui, essa região é mais alta, vocês podem perceber o banhado, né, maior aqui, de maior extensão, aqui nessa região mais baixa, né? Então, possivelmente, essa região baixa aqui dos banhados e do local que a Pithecopsis é encontrada, deve receber, né, os produtos químicos, enfim, os agroquímicos, os agrotóxicos que são utilizados aqui nesses plantios, né? Então, toda essa região, ela tem muito a presença de plantio. Então, é pecuária, plantio, ela é toda entremeada e cada vez mais as áreas naturais, elas estão reduzindo, né? E nos últimos anos tem reduzido drasticamente. Então, a agricultura é bastante comum em todo o entorno aqui dessa região. A remoção de solo e de vegetação, agora mais, né, estou falando mais do local de ocupação mesmo da Pithecopsis, ela também é comum. Então, desde 2009, nós temos registrado pequenas modificações, né, que são realizadas em relação ao solo e à vegetação. Mas mais recentemente, em 2018, foi feita uma grande remoção, né, uma alteração bastante significativa nesse local de ocupação, né? Então, as margens, elas ficaram bastante comprometidas, o hidroperíodo também, né? Mas as margens bastante comprometidas, isso fez com que a gente não registrasse mais recentemente indivíduos nessa região aqui. Então, passamos a registrar, né, no banhado adjacente a essa lagoa de forma mais frequente. Então, essa aqui é a lagoa, né, que ela ocupou durante muito tempo, né, mas que mais recentemente nós não temos registrado ela, né? E uma outra ameaça está relacionada, né, de difícil reversibilidade, está relacionada aos ruídos, né? Então, veja que esse banhado, tem uma estrada que passa, né, muito próximo, né, que corta esse banhado, na verdade, né? Então, temos uma estrada aqui que é uma estrada não pavimentada, né, mas que é bastante utilizada, e a rodovia aqui, que faz o limite entre os dois estados, que é bastante movimentada, e nós ouvimos, inclusive, o barulho da rodovia quando estamos fazendo campo, né, na área. Então, ainda, embora esse impacto ainda não tenha sido analisado, né, mas possivelmente ele existe. Além disso, né, aqui a gente consegue ver a estrada melhor, olha, passando exatamente na área de ocupação, né, da Pithecopsis. E uma outra fonte de ruídos são os aerogeradores, porque em toda essa região aqui é uma região inserida dentro dos parques eólicos, de um parque eólico, né? E aqui em azul eu coloquei o local de ocupação, e aqui em vermelho, os círculos em vermelho representam os aerogeradores. Então, o que dá para perceber é que eles estão bastante próximos, né, a mil e poucos metros também, da área de ocupação de Pithecopsis, embora a gente ainda não tenha avaliado, né, qual é o impacto disso. O fato de estar em propriedade particular, né, também, a prática de alteração de banhados, seja por agricultura ou pecuária, é muito comum em toda essa região de campos, né? Então, o fato da espécie estar em propriedade particular também é algo que deixa ela mais suscetível, né, a esse tipo de alteração. Mas isso é possível de ser revertido, né, com criação de unidade de conservação, por exemplo. E outra ameaça também está relacionada a doenças e mudanças climáticas, né? Então, em relação a doenças, nós analisamos a incidência de IBD, né? E verificamos que nessa população há uma
uma elevada variabilidade em relação a tanto a prevalência quanto a carga de zoócitos, né? Nós encontramos uma maior intensidade, como a gente pode ver aqui nessa imagem, né? Uma maior intensidade de zoósporos nos indivíduos mais ou menos no meio da estação reprodutiva, né? Nessa imagem de baixo aqui, as linhas representam, cada linha representa um indivíduo, então a gente consegue perceber que o mesmo indivíduo, né, capturado e recapturado, apresenta cargas distintas de zoósporos ao longo da estação, com um pico aqui no meio da estação, mas que isso é variável em relação às estações e em relação aos meses dentro da estação, né, e aos indivíduos, é claro. Então, em uma estação reprodutiva, a gente encontrou apenas 5% de prevalência, mas em outra estação reprodutiva, nós encontramos 61% de prevalência, né? E com uma carga variando de 2 a 1.275.000 zoósporos. Então, cargas bastante elevadas em alguns indivíduos, né? E que nós sabemos, né, que esse tipo de ameaça, ele pode, em sinergia com outras ameaças que nós já verificamos, pode ser um bastante sério para essa população. Então, em relação a estratégias de conservação, né, nós temos desenvolvido estudos, alguns em andamento ainda, em preparação, alguns submetidos, né, mas temos trabalhado, então, com essa questão do BD, né, o que a gente já tem publicado, e a questão do girino, né, um trabalho sobre bioacústica, citogenética. Então, tem várias pessoas, né, trabalhando, é um grupo, né, de pessoas trabalhando com essa espécie, né, tentando, então, analisar especialmente contribuir, né, com a conservação. Além disso, nós temos feito monitoramento dessa população, mais recentemente com marcação e recaptura, né? Mas temos acompanhado essa população desde 2009. E temos feito mapeamento dos locais de possível ocorrência com base na estrutura da vegetação. Então, como vocês podem ver aqui na imagem, né? Locais com a presença de senécio, de pepalantos, de turfeiras, então, muito semelhantes aos locais que a Pithecopus utiliza. Nós mapeamos esses locais tanto no entorno da área de ocupação da Pithecopus, como também dentro da revis dos Campos de Palmas, né? E temos feito, então, busca ativa nesses locais, coleta de girinos, não em todos, mas em alguns, DNA ambiental, nós também fizemos em alguns desses locais mapeados, e mais recentemente fizemos um piloto para o monitoramento acústico passivo, né? Colocamos alguns gravadores, precisamos de comprar mais gravadores de recursos, né, para intensificar a amostragem por meio do monitoramento acústico. E também a Veluma, né, no doutorado dela, um dos capítulos é a avaliação da tolerância térmica, né, dos girinos dessa espécie, então também está em andamento. Também tem um outro manuscrito com história natural que também está em andamento. Nós temos uma proposta submetida, né, aguardando resultado e recurso, né, em relação à análise de locais para futuras translocações. Então, a nossa ideia é fazer uma caracterização fina dos ambientes, das comunidades, análise das ameaças, né, especialmente dentro da revis dos Campos de Palmas, para que, se necessário, a translocação, a gente tenha uma análise bem criteriosa em relação a esses locais. Né? Em paralelo, né, continuar e, enfim, intensificar o monitoramento acústico, né, com mais equipamentos, mais esforço de amostragem. Um estudo bastante necessário também é em relação às análises genéticas, né? Então, conhecer a estrutura genética dessa população é fundamental para entendermos melhor, né? Nós temos coletas de mucosa bucal
já amostras coletadas de mucosa bucal, mas falta recurso para as análises genéticas, então. E a sensibilização de moradores, né? Embora nós já tenhamos feito algumas coisas, mas precisamos intensificar a sensibilização em relação à conservação dos banhados e também ao conhecimento das espécies, né? O impacto do fogo também está previsto nessa proposta que nós submetemos, né, para analisar para outras espécies, para que a gente possa entender melhor em relação ao impacto do fogo nos anuros nessa região. Outra possibilidade é o IDNA, né, também como método complementar para a busca de novas populações, e o impacto dos ruídos, que a gente já falou anteriormente, que ainda não foi iniciado, né? Nesse momento, o que está em andamento é a implantação de um programa de conservação ex situ. Nós iniciamos, né, um planejamento que prevê a manutenção de indivíduos em cativeiro e também o desenvolvimento de um protocolo de reprodução com espécie modelo, né, com uma espécie modelo. E também estamos, né, trabalhando na instrumentação da proposta de uma criação de unidade de conservação na área, né, que inclui a área de ocorrência da Pithecopus curupi, Pithecopus rusticus, desculpa. Né? Então, essas são duas ações que a gente vem trabalhando mais ultimamente. E, é claro, a intensificação das amostragens, né? Nós pretendemos intensificar as amostragens de girinos e também de ambientes lóticos, né? Em ambientes lóticos e, como a gente já falou, sobre o monitoramento acústico passivo, né? Então, meu tempo já se esgotou. Eu gostaria de agradecer especialmente as meninas que sempre têm acompanhado desde o começo, né, os trabalhos com essa população e com a busca de novas populações, que é um trabalho bastante árduo, né? E o apoio de, enfim, é uma equipe grande, né, de pesquisadores que estão envolvidos com esses estudos e também aos órgãos de fomento. Meu muito obrigada. Fico à disposição, então, para perguntas, né, depois. Elaine, muito obrigada pela palestra, parabéns pelo trabalho incrível que vocês estão fazendo. E dando continuidade, agora a gente vai ter uma palestra sobre a espécie Atelopus manauensis com o Rafael Jorge. Ele possui graduação em biologia pela PUC Goiás, é mestre e doutor em ecologia pelo INPA, é membro da Iniciativa de Sobrevivência dos Atelopus, né, o Atelopus Survival Initiative, e trabalha com pesquisas relacionadas à ecologia de populações, genômica de paisagens e conservação de anfíbios. Rafael, muito obrigado pela presença e uma ótima palestra. Olá a todos, sejam bem-vindos ao terceiro Simpósio Brasileiro de Conservação de Anfíbios. Meu nome é Rafael Filgueira Jorge e vou apresentar para vocês agora a palestra Atelopus manauensis, sapo arlequim manauensis, características gerais, ameaças e conservação. Bem, Atelopus manauensis deposita os ovos em forma de cordões gelatinosos. Na ausência de uma foto da espécie, eu utilizei esse exemplo de Atelopus franciscus, que ocorre no escudo das Guianas, na Guiana Francesa especificamente, mas o número de ovos de Atelopus manauensis não chega a essa quantidade aqui. Aqui a gente tem mais de 50 ovos. Gascon, quando descreveu o girino, encontrou 16 ovos eclodidos, mas foi somente essa informação que temos a respeito da desova da espécie. O girino, por sua vez, foi descrito pelo próprio autor. Então, os girinos, após a eclosão, eles se fixam ao fundo arenoso dos igarapés, né, através desse suco ventral que eles possuem, e através da sua boca gastromesófora, eles raspam os sedimentos da areia e, por vez, acredita que ele também captura partículas de suspensão. Isso aqui é um exemplo do girino no 35º estágio de desenvolvimento, quando ele tinha 13,7 milímetros. Os indivíduos adultos, machos, no comprimento total, Snowbent length, dos machos variam de 17 a 26 milímetros, sendo que 26, eu encontrei um único indivíduo de 26 milímetros, um indivíduo macho, provavelmente um macho mais velho, mas eles não passam de 24 milímetros. Então,
tamanho vai de 17 a 24. Já as fêmeas, eu tive acesso a dois indivíduos, fêmeas, uma com 27,9 e outra com 28,8. Então, aí, aqui nessa foto desse amplexo axilar, está aí a proporção da fêmea e do macho em seu dorso. A coloração do dorso dessa espécie varia desde marrom claro a marrom avermelhado, assim como as malhas que cobrem o corpo, que vão desde amarelo pálido a verde brilhoso. O ventre, por sua vez, pode ser branco na parte da barriga e amarelado na parte ventral da cabeça, ou totalmente branco. E nas fêmeas, aqui são exemplos de dois machos, e nas fêmeas o ventre todo branco, com manchas arredondadas na cor do dorso. E ambos, machos e fêmeas, possuem a parte inferior das patas e a região pré-cloacal até o começo das coxas avermelhados. Esse vermelho também varia de mais pálido a mais vistoso, a mais brilhoso. Porém, isso pode ser uma variação de área, não sei se é uma variação entre indivíduos ou da dieta de um determinado indivíduo que pode variar ali entre diferentes dias. Esse aqui é o canto da espécie, é um canto multipulsado. A espécie dos indivíduos que eu analisei na descrição varia entre 17 e 23 pulsos. É um canto bem marcante, onde as espécies de atelopes ocorrem é facilmente detectável através do canto. Bem, então aqui eu coloquei o um mapa que está no manuscrito da descrição da espécie. Coloquei aqui então esse mapa de distribuição geral das espécies de atelopes que ocorre aqui no norte da América do Sul. Os círculos coloridos estão as espécies distribuídas oeste da Amazônia e nos Andes, tanto no Sopé quanto nas áreas mais altas dos Andes. E enquadrado aqui as espécies de atelopes que ocorrem no escudo das Guianas. E a estrela representa o atelopes manoense, que está na borda, mais fora do escudo, nas terras baixas aqui próximo a Manaus. Aqui a distribuição dele está representada por esse polígono amarelo. Aqui dentro desse polígono aqui também está a espécie que substitui ela mais próxima, que é a Atelopus guimundi, lato sensu, que ocorre aqui na margem esquerda do rio Atumã. Ampliando aqui o mapa da distribuição da espécie, então vemos que ela está bastante restrita, com uma área de aproximadamente 4.500 km² entre os rios Cuieiras e Urubu. Aqui a distribuição dele começa a partir da periferia norte de Manaus e se estende por essas áreas aqui. Aqui dentro da distribuição dele, ele está restrito a florestas densas com a biomassa alta, né? Então aqui ocorre florestas, desde florestas de Campinas, Campinarãs, até florestas ombrófilas densas. Dentro das ombrófilas densas, que variam entre 100 e 385 megatons de carbono por hectare, ela ocorre somente naquelas mais densas, né, entre 200 e 385. Das altitudes que ocorrem nessa área, ele está restrito a altitudes entre 65 e 125 metros acima do nível do mar, sendo que as áreas vão de 3 a 165. Ocorrem também, estão restritos também a áreas com menor sazonalidade da precipitação, ou seja, áreas que têm chuvas mais constantes dentro do período chuvoso, e também em áreas com menor influência dos grandes rios, ou seja, áreas que não são influenciadas, áreas mais distantes da influência da inundação dos grandes rios, ou seja, ela está restrita a áreas de cabeceira. Bem, nessas áreas de cabeceira, elas estão restritas a igarapés de água clara, sendo que nessa área também existem igarapés de água preta, mais ácidos, e ela ocorre nesses igarapés de água clara. Então, o pH que varia de pouco ácido a próximo do neutro, né? E também em igarapés com vazão que vai de 0,04, ou seja, igarapés de pequena ordem, é de primeira ordem, igarapés que acabam de se formar nas cabeceiras, até igarapés de terceira ordem, quando igarapés de segunda ordem se encontram. E a partir daí, igarapés maiores de 0,6 metros cúbicos por segundo, que já começam a se juntar e formar igarapés de quarta ordem, eu não detectei a espécie. Dentro desses gradientes aqui, das características locais, onde a espécie ocupa, as maiores densidades estão no ponto intermediário desses gradientes. Ao contrário do dossel, então a espécie é mais numerosa em dosséis mais abertos. Então, dentro dessas florestas, densas,
O local, os locais onde o dorsal é menos contínuo, a espécie ocorre mais. Aqui representa a abertura do dorsal. Então, dorsais com 30% de abertura, onde a espécie é mais numerosa. Esse mapa representa aqui para mostrar isso, a distribuição do sistema de drenagem. Então, ela ocorre desde a cabeceira, né, esses círculos verdes são pontos de ocorrência, até próximo já do curso principal do sistema de drenagem. Aqui é o Piraquequara, no caso, o sistema principal não ocorre mais desses grandes rios, maiores afluentes, e nem dos rios principais, os igarapés maiores, dentro dos sistemas de drenagem. Os girinos são depositados, então, os ovos são depositados então, nessas poças, em poças parecidas com essas, né, conectadas aos igarapés. Então, aqui tem esses barrancos mais encaixados, eles não são tão próximos da água, e alguns pontos tem algumas poças que são conectadas à terra aqui, onde eles são depositados, os ovos, né, a ninhada. E os girinos, aparentemente, quando eclodem, vão para áreas de praias. Então, após curvas nos igarapés, formam um remanso, né? E a velocidade aqui, o impacto do igarapé, ele cessa, né? E essa areia, ela forma praias marginais após as curvas, que é onde eu encontrei os girinos e onde também o Domingos Rodrigues, da UFMT, que estudou os girinos na Duque, considera que os girinos estão adaptados a desenvolver. Bem, então as principais ameaças, com certeza a expansão de Manaus é a principal e a mais preocupante. Então aqui era a distribuição da espécie, esse polígono azul, e a gente pode ver que boa parte dessa área de distribuição está restrita a essa área, já está destruída, já está devastada pela expansão de Manaus, né? Tanto urbana, que então a região de Manaus, aqui é Manaus, né? Área urbana concentrada, que é o centro de Manaus. A gente pode ver que aqui é a Reserva Duque, esse quadrado verde, né, já está totalmente circundado por estradas e moradias e ocupações humanas, sejam elas urbanas ou mais rurais, ou periurbanas. E também aqui em Rio Preto da Eva, que é onde tem aproximadamente 15% da distribuição dela dentro deste município, a gente também vê uma expansão dessas áreas urbanas e rurais dentro sobre a área de distribuição da espécie. Então, também há áreas aqui voltadas a projetos de agricultura, pecuária. Então, é bem preocupante a expansão do município de Manaus, tanto em termos do uso da terra para finalidades de urbanização, quanto para assentamentos rurais, ou mesmo o uso da terra destinado à agricultura e pecuária, nas áreas mais para o centro da distribuição da espécie. Então, é bastante preocupante. Tanto pelo desmatamento, a espécie ocorre, como eu falei, em florestas bem específicas, né, com características bem específicas. Ela não ocorre continuamente aqui, ela ocorre em mancha, em áreas com as características que eu apontei. E também, outro ponto agravante disso é que as pessoas geralmente ocupam as áreas de cabeceira, que são os platôs. Poluindo essas áreas, tudo que está para baixo vai ser poluído. Então, é preocupante, já que a espécie está provavelmente está limitada a condições de pH muito específicas, ficando mais ácido ou mais básico daquilo que a espécie aparentemente tolera, tudo que está ali no sistema de drenagem que eu mostrando onde ela ocorre pode ocasionar na extinção local da espécie. Outra preocupação que eu tenho é porque eu observei a criação de matrinchãs, principalmente também nessas áreas de cabeceira. E muitas dessas ativadas, ou seja, esses peixes aqui, que geralmente ocorrem em igarapés maiores, abaixo de igarapés de quarta ordem, podem invadir esses sistemas de drenagem aqui e os girinos podem ficar vulneráveis a elas, assim como as espécies de heterópicos, que os girinos são predados por espécies de truta, que ela é bem carnívora. A matrinchã, apesar de ser onívora, ela também ocasionalmente come pequenos peixes e pequenos invertebrados nos cursos da água onde ocorre. Então, é uma preocupação a se monitorar. Eu fiz uma projeção das áreas adequadas para a ocorrência da espécie, baseada em 19 variáveis bioclimáticas, climáticos disponíveis no site do World Clean. Então, aqui, essa é baseada no clima atual, as áreas mais adequadas para a ocorrência da espécie.
quando eu projeto para 2050, considerando um cenário catastrófico, ou seja, que nenhuma política relacionada à redução de emissão de carbonos seria conduzida, a área da espécie permanece, aparentemente está adequada em toda a sua extensão. Porém, essa parte de distribuição aqui entre no município de Rio Preto da Eva, ela é reduzida, né, que a gente pode ver que ela é reduzida, e empurrando para onde a cidade está expandida. Então, essas populações aqui, elas futuramente estarão ameaçadas pelas mudanças climáticas também. Aqui é uma expansão das áreas adequadas para a espécie, porém, aqui, para essas áreas acima da distribuição dela, são áreas que são drenados por igarapés de água preta mais ácido, onde a espécie não ocorre. Então, apesar dessa expansão baseada no nicho climático, as condições locais não permitem que a espécie ocorra aqui. Então, é de se preocupar também em relação às mudanças climáticas para a conservação da espécie. Tem um ganho, mas é insignificante, e há também uma perda significante em parte da porção da distribuição geográfica da espécie. Bem, eu me preocupo porque, apesar da pequena área geográfica de Atelopus manauense, ela é constituída de 6 unidades evolutivas significantes. Então, essa pequena área, em cada um desses pontos, dessas cores, representa um grupo genético distinto, tanto em característica, na variação genética neutra, né, causada pelo próprio isolamento reprodutivo, pela deriva genética, quanto a variação adaptativa. E o que define uma unidade evolutivamente significante, né? Então, todos esses grupos genéticos são prioritários para conservação. Eles estão na pequena área, já têm sinais de devastação aqui, separando elas, que é preocupante. Me preocupa mais essa população genética aqui em azul, que está nas áreas mais de cabeceira, mais altas da distribuição da espécie, que ela tem um tamanho populacional efetivo pequeno, tem sinais de endogamia e tem baixa diversidade genética. Assim como que essa população da Duque, da Reserva Duque, ela também tem as mesmas características genéticas. Isso é bastante preocupante. Aqui, porque aparentemente florestas mais abertas, altitudes mais altas aqui isolam, impedem ou reduzem o fluxo gênico dessas populações mais para baixo, em direção a essa população azul aqui, e também do fluxo gênico em relação às populações que estão acima da Reserva Duque para atingir essa população em amarelo. Devido a essas áreas desmatadas, são áreas sem floresta ou florestas degradadas que provavelmente também reduzem o fluxo gênico, né? Causam resistência, dispersão, a conectividade funcional dessas espécies. Então, isso preocupa o isolamento dessas populações da Duque e essa população aqui em azul, aqui nas cabeceiras do sistema de drenagem da espécie ocorre. Então, todas essas populações têm que ser consideradas como prioridades de conservação e medidas para conservá-las devem ser imediatamente tomadas, se a gente quiser conservar o potencial evolutivo da espécie. Bem, existem alguns lacunas de conhecimento. Eu foco sempre na conservação, então, devido ao perigo de contaminação dos igarapés, é necessário monitorar qual a taxa de sobrevivência e crescimento do girino entre os diferentes igarapés, para a gente ir até fora do range da espécie, para entender como que ela responderá caso a poluição aconteça e para a gente poder prever, né, que está poluindo ali, o pH está em determinada condição, a espécie não resiste, então a gente tem que controlar essa emissão de poluição nesse ponto. Outro estudo importante é o monitoramento das populações, tanto do ponto de vista ecológico, para entender qual é a variação das densidades da espécie entre anos, e também o monitoramento da variação genética. Então, como a diversidade genética se está aumentando, se está diminuindo, se está havendo fluxo gênico, se o fluxo gênico está sendo mantido, né, o que mantém a variabilidade genética, onde está tendo baixo fluxo, se está levando à endogamia. Então, esses são monitoramentos importantes dessas populações, para saber a saúde delas, né?
principalmente daquelas que eu destaquei anteriormente. E também estudar as características reprodutivas da espécie. Então, a biologia, a ecologia, o comportamento da espécie ainda desconhecido, e isso também traz consequências negativas, uma vez que a mudança nas condições climáticas que a espécie provavelmente escolhe para reproduzir, vão ser alteradas. Bem, eu estou estudando ainda, estou analisando, devido à falta de bolsa de pesquisa, eu parei, mas está sob análise, como os diferentes fenótipos relacionados à morfologia e aos padrões de coloração e à reflectância de coloração do dorso estão distribuídos nos diferentes igarapés, igarapés de primeira, segunda, terceira ordem, com diferentes pHs, com diferentes aberturas do dorsal. Então, aqui esses igarapés aqui eu destaco em diferentes cores, esses três tipos de igarapés, de acordo com o tamanho. E aqui as aberturas do dorsal, que variam entre as áreas que a espécie ocorre, entender como que esses fenótipos estão associados com a variação ambiental e genômica, para a gente poder entender melhor como fazer o resgate genético, caso necessário, enfim, tomar outras medidas conservacionistas para a preservação da espécie. Perspectiva para a conservação da espécie seria preservar a variação ambiental associada com cada uma dessas unidades evolutivas significantes. Então, cada um desses grupos genéticos estão associados a florestas com características muito específicas, então é necessário manter essas áreas onde esses grupos genéticos estão distribuídos. Acredito que criar reservas em formato stepstone para esses grupos dispersarem entre essas populações são importantes, e corredores ecológicos baseados na resistência que as características da paisagem impõem. Então, aqui em verde são as melhores rotas para a dispersão da espécie baseada em características de altitude e biomassa da floresta, da paisagem. Então, seria necessário criar essas reservas, reservas não tão grandes, de tamanho intermediário, com reservas menores entre essas reservas principais, e corredores baseados nessa coloração verde aqui, que são mapas de resistência. Essa de resistência à dispersão, à conectividade funcional dos indivíduos dentro de cada desses clusters, entre os clusters. E são as áreas mais adequadas baseado no circuito escape, né? Então, seria importante manter essas áreas de corredores para evitar o isolamento reprodutivo dessas populações. Bem, o que está sendo feito o primeiro passo foi a avaliação do estado de conservação pelo CN, não foi divulgado, mas provavelmente a espécie entrará como endanger. A partir disso, a gente pode ter avaliação nacional, né, pelo CMBio e transformar a espécie em projeto de lei, ou seja, qualquer ameaça, qualquer empreendimento que for conduzido na sua distribuição necessita de um planejamento especial, diferenciado e focado na mitigação de qualquer ameaça que possa ser direcionada à espécie. E, como eu falei anteriormente, um plano para estabelecimento de reservas que contempla as características ambientais relacionadas à variação genômica da espécie e corredores conectando as populações. Também seria de grande valor a criação em cativeiro. Não acredito que seja difícil criar eles em cativeiro, mas precisa de determinadas condições para que isso aconteça. Eu transportando os animais em caixas, eu registrei um amplexo, né? Então, não acredito que seja difícil eles, os casais se formarem. É difícil, talvez, local para a fêmea sentir a vontade de reproduzir. E a exposição nos zoológicos para criar sensibilização nas pessoas, né? Nós descrevemos a espécie, nomeamos ali a menor cidade de Manaus, já pensando nessa possibilidade de aproximar a população de Manaus com essa espécie e com a biodiversidade que ocorre na região. Bem, quero destacar aqui que foi criado recentemente a iniciativa de sobrevivência Telops, que é um sopro de esperança para a conservação do gênero. No Brasil, além de Heteropus manoense, temos outras espécies, aparentemente três, mas pode ser bem maior esse número, e boa parte da distribuição dos Heteropus no Brasil está no arco do desmatamento. Então, não se sabe quantas espécies tem, qual é a ecologia dessas espécies, nem como está distribuída a variação genética delas dentro dessa área de desmatamento, né? Desmatamento bem
bem intenso. Então, esse é um sopro de esperança. Meu contato é esse. Qualquer dúvida, pode entrar em contato comigo. Estarei, após a apresentação dessa palestra, disponível para conversar mais um pouco. Muito obrigado. Muito obrigada pela palestra, Rafael. Parabéns pelo excelente trabalho. A próxima palestra é sobre a espécie Quiasmocleis alagoanus e será ministrada pelo Felipe Nascimento. Felipe possui graduação em biologia e mestrado em diversidade biológica e conservação nos trópicos pela Universidade Federal de Alagoas e doutorado em zoologia pela Universidade Federal de Minas Gerais. Atualmente é técnico do Museu de História Natural da Universidade Federal de Alagoas e também membro colaborador do Laboratório de Biologia Integrativa da mesma universidade. Então, seja muito bem-vindo e boa palestra. Olá pessoal, eu sou o Felipe Augusto Nascimento, é um prazer estar aqui participando desse simpósio. Gostaria de parabenizar a comissão organizadora pela ideia e agradecer o convite feito a mim para falar um pouco sobre o Quiasmocleis alagoana. Espero que hoje e os próximos dias sejam bem produtivos. A proposta aqui será apresentar essa espécie de uma maneira geral em relação ao seu status de conhecimento e em seguida apresentar algumas informações sobre as suas ameaças e aspectos relacionados à sua conservação. Bom, Quiasmocleis é um gênero de microilídeo sul-americano formado atualmente por 36 espécies de rãs habitantes de serrapilheira e de hábito semifossorial, e com uma distribuição que abrange a Bacia Amazônica, o Cerrado, o Chaco e a Floresta Atlântica. Quiasmocleis alagoana, no caso, é uma espécie que foi descrita em 1999, portanto há mais de 20 anos, a partir de espécimes descobertos em dois fragmentos de Mata Atlântica, no estado de Alagoas. Na época, a distribuição de Quiasmocleis na Mata Atlântica era restrita somente à região sudeste e sul do país. Portanto, esse foi o primeiro registro do gênero para o Nordeste e até hoje é a única espécie de Quiasmocleis registrada ao norte do Rio São Francisco. Atualmente, essa espécie é conhecida em mais alguns pontos dessa porção da Mata Atlântica acima do Rio São Francisco, que é uma região biogeográfica conhecida como Centro de Endemismo Pernambuco. Seu registro mais ao sul ainda é a sua localidade tipo, a chamada de Mata do Catolé, em Maceió, e em outro fragmento distante 10 quilômetros desse, conhecido como Mata do Cedro, né, de onde proveio uma parte de sua seretipo. Essa espécie passou quase 10 anos sendo conhecida apenas desses dois pontos, até que em 2008 ela foi registrada na Mata do Buraquinho, em João Pessoa, na Paraíba, sendo esse o limite de distribuição mais ao norte conhecido até o momento. Desde então, Quiasmocleis alagoana foi sendo registrada em fragmentos florestais dentro dessa extensão de ocorrência, como por exemplo, em São Lourenço da Mata, em Pernambuco, na Reserva Biológica de Pedra Talhada, em Quebrangulo, em Alagoas, e o registro mais recente feito esse ano, que foi no município de Vicência, também em Pernambuco. No total, a extensão de ocorrência da espécie é de aproximadamente 3.200 km², abrangendo os estados de Alagoas, Pernambuco e Paraíba. Sistematicamente, o gênero Quiasmocleis é dividido, segundo uma proposta de SAI colaboradores de 2019, em três subgêneros que dão nome aos três subclados que formam a filogenia do gênero. Quiasmocleis alagoana aparece como pertencente ao subgênero Quiasmocleis e está posicionado com mais três espécies que também ocorrem no Nordeste do Brasil, formando um clado conhecido como clado do Norte da Floresta Atlântica. Com relação às informações biológicas de Quiasmocleis alagoana, vale destacar que somente 7 anos após a sua descrição é que foram publicados novos dados para a espécie. No caso,
foi a descrição do seu girino em 2006. Desde então, não houve mais nenhuma nova informação sobre essa espécie, além, claro, dos novos registros de ocorrência. Só quase 15 anos após, no ano passado, é que foram publicados alguns dados de história natural da espécie provenientes de sua localidade tipo. Baseados nas informações desses trabalhos anteriores, é que apresentamos aqui alguns aspectos interessantes da biologia dessa espécie. Como ocorre em grande parte das espécies do gênero, que as Moclês alagoana apresentam considerável dimorfismo sexual. As fêmeas são em média 5 cm maiores que os machos e duas vezes mais pesadas. Além disso, os machos apresentam membranas interdigitais nas patas posteriores, enquanto essas são ausentes nas fêmeas. Do mesmo modo, a presença de espinhos dérmicos nas laterais dos dedos e ao longo do corpo também são presentes nos machos e ausentes nas fêmeas. A reprodução também é, em linhas gerais, similar à que ocorre nas demais espécies do gênero. Essa espécie apresenta um padrão exclusivo de reprodução e que ocorre estritamente na estação chuvosa, que na região vai de abril a setembro. Contudo, a atividade reprodutiva em si só ocorre quando as poças já estão bem cheias, né? Ou seja, lá para meados de junho ou julho, e sendo limitada somente aos dias com grande precipitação acumulada. Por esse gráfico aqui, percebe-se bem esse padrão nessas duas maiores colunas que representam o maior índice de chuva acumulada nas últimas 24 horas, coincidente com a reprodução da espécie. Ou seja, a reprodução de Moclês alagoana só ocorre após chuvas intensas e persistentes. Por outro lado, nestes dias específicos, essa espécie foi sempre a mais abundante nas poças, uma vez que parece que a chuva forte termina por inibir a atividade das outras espécies. Sua vocalização geralmente começa no pôr do sol, por volta das 5h30 da tarde, com um pico ocorrendo cerca de uma hora depois. Os machos podem vocalizar tanto na serrapilheira em volta da poça, como também parcialmente submersos na água. Durante a atividade reprodutiva, os machos parecem buscar ativamente pelas fêmeas. Eles se deslocam e depois vocalizam durante um período e se deslocam novamente. A desova é aquática, porém o amplexo pode ocorrer em variados substratos, como em troncos de árvores próximos ao solo, na serrapilheira e dentro d'água. No pico da atividade, os machos parecem não apresentar uma grande seletividade, como ocorre em espécies com reprodução explosiva, podendo inclusive ocorrer eventualmente amplexos interespecíficos, como na imagem central aqui, onde um macho foi flagrado abraçado a um casal também em amplexo de Simex Cook. As desovas são postas na superfície da água e possuem em média 250 ovos. Os girinos são nectônicos, permanecendo geralmente a meia coluna d'água, e tem uma morfologia típica dos girinos de microilídeos em geral, com o corpo ovalado, o focinho circular e amplo em vista dorsal, olhos laterais, um disco oral simples, sem estruturas queratinizadas, e a presença de um espiráculo em posição ventral. Em relação às ameaças sofridas pela espécie e os esforços para sua conservação, temos que, pela última proposta da IUCN de 2004, que as Moclês alagoana aparece na categoria Data Deficient, ou seja, assim as informações disponíveis na época não seriam suficientes para uma avaliação adequada da espécie. Temos que levar em consideração que nessa época a única informação disponível provinha unicamente de sua descrição original e ela só era conhecida de Alagoas. Mesmo assim, as prováveis ameaças apontadas pela IUCN seriam a perda de habitat devido ao desenvolvimento agrícola, à pecuária e aos assentamentos humanos, apontando ainda a observação de que a área de ocorrência sofria severa fragmentação e redução. Já no livro Vermelho da Fauna Brasileira Ameaçada de Extinção, elaborado pelo ICMBio, em sua última edição de 2018, que as Moclês alagoana consta como em perigo, né?
tendo como principal ameaça, como na IUCN, também a perda de habitat devido à expansão urbana, o pasto e a agricultura, especialmente de cana-de-açúcar, causando também a fragmentação de seu habitat, o que isolaria as populações. Uma informação importante é que Chiasmocleusa lagoana é uma das espécies alvo do Plano de Ação Nacional para a Conservação da Herpetofauna Ameaçada da Mata Atlântica Nordestina, o PAN, que já está no seu segundo ciclo. Ainda não existe, pelo que eu sei, nenhum trabalho de conservação voltado especificamente para essa espécie. O que existe são algumas ações voltadas para as áreas onde ela ocorre. Bom, voltando aos registros de distribuição geográfica da espécie que mencionei lá no início, nós podemos observar que, pelo menos dessas 6 localidades, 5 estão inseridas em alguma unidade de conservação. A exceção seria a Mata do Buraquinho, em João Pessoa. Porém, mesmo não sendo uma unidade de conservação, a Mata do Buraquinho faz parte de um jardim botânico, o que faz dela, ao menos teoricamente, uma área com algum grau de proteção. Então, como última parte da apresentação, vou falar brevemente sobre as ameaças e eventuais esforços de conservação que vêm sendo realizados em 3 dessas localidades, as quais eu tenho ou consegui um pouco mais de informação. A primeira delas é a Mata do Buraquinho, que, como disse anteriormente, é a que possui o registro de ocorrência mais ao norte de Chiasmocleusa lagoana. Ela faz parte do Jardim Botânico Benjamin Maranhão, em João Pessoa, na Paraíba, e é um fragmento florestal nativo de cerca de 5 km quadrados, completamente cercado por área urbana e sendo considerado o maior do mundo com essas características. Por conta disso, a área sofre com frequentes invasões nas suas bordas, com a população ocupando irregularmente as áreas protegidas. Isso, claro, vindo acompanhado quase sempre de desmatamento. Há um outro problema grave é a poluição dos seus corpos d'água por esgoto doméstico. Um dos principais rios que atravessa a cidade corta a Mata do Buraquinho já adentrando na reserva poluída. E segundo informações de colegas, que a Chiasmocleusa lagoana não é visto por lá desde 2008, quando da divulgação do primeiro registro da espécie fora da localidade tipo. A segunda localidade é conhecida como Mata do Cedro e fica em Rio Largo, em Alagoas, que é um município vizinho a Maceió. E é, como eu disse antes, de onde veio uma parte da série tipo de Chiasmocleusa lagoana. Essa área hoje é uma reserva particular do patrimônio natural, criada em 2014 e possuindo cerca de 9 km quadrados de área. A reserva é de propriedade de uma usina sucroalcooleira muito tradicional no estado. Porém, há alguns anos ela foi cedida em regime de comodato ao Instituto de Preservação da Mata Atlântica de Alagoas, que é quem realiza o gerenciamento ambiental lá na área. No geral, é um fragmento em bom estado de conservação, tanto que ela foi escolhida, por exemplo, para a reintrodução do mutum de Alagoas, uma ave endêmica do estado e que estava extinta na natureza desde os anos 90. No entanto, a região ainda sofre ameaças, principalmente em relação à caça de subsistência, que é realizada, na maioria das vezes, pela população local. Em relação ao Chiasmocleusa lagoana em si, não havia sido feitos novos registros desta desde a descrição da espécie em 1999. Porém, no ano passado, pesquisadores da Universidade Federal de Alagoas registraram um único indivíduo que caiu em uma armadilha de queda durante uma expedição. A terceira e última área que vamos apresentar aqui é a localidade tipo da espécie, uma região conhecida como Mata do Catolé. Na verdade, esse fragmento faz parte de uma APA, a Área de Proteção Ambiental do Catolé e Ferno Velho, que é uma região bem mais extensa, com cerca de 37 km quadrados, com uma fisionomia variada e complexa e que engloba 4 municípios de Alagoas. Essa APA ela foi criada em 1992
porém seu plano de manejo só entrou em vigor no ano passado, ou seja, 30 anos depois. E a chamada a Mata do Catolé em si, né, é uma área bem menor, de aproximadamente 6 km quadrados, situado na região noroeste do município de Maceió, que anos atrás, uma grande parte da margem oeste dessa mata fazia divisa com extensas áreas de cultivo de cana-de-açúcar. Porém, com o decorrer dos anos, toda essa extensão foi sendo substituída aos poucos por construções residenciais, de modo que atualmente quase todo o fragmento é cercado por área urbana. A reserva ainda possui em sua porção sul um reservatório de água que é gerenciado pela Companhia de Abastecimento de Água de Alagoas e que fornece água para cerca de 30% da cidade de Maceió. E é um fragmento muito importante para a neurofauna, pois além de que as Moclês alagoana, ele também é a localidade de tipo de Philodetes edelmoi, de Sinex scook, essa última espécie só ocorrendo lá até o momento, e além de ser habitada por outras espécies ameaçadas, como Ilomantes granulosa, e também por espécies consideradas raras, como o Macroginoglottis alipioi. É possível ainda você encontrar o que é a Moclês alagoana com relativa frequência nessa área, tanto os adultos quanto os girinos, né? especialmente os girinos na época chuvosa. Né? Obviamente, né, que essa relativa frequência de encontro é um reflexo da maior frequência de pesquisas que ocorre por lá. Em relação às ameaças, as principais que ocorrem lá na região é a extração de madeira, que ocorre em algumas áreas pontuais, a extração de areia, né, que ocorre na porção norte da reserva, que é uma área caracterizada por uma fitofisionomia de cerrado, né, como se fosse um encrave de cerrado, uma ilha de cerrado dentro da Mata Atlântica, que é conhecida como Cerrado do Catolé. Né, o abandono de lixo pela população lá do entorno, que também é um fato muito grave, né, que é um sério problema. E a ocupação ilegal de áreas na margem da mata. Né? E, finalmente, um dos problemas mais sérios que a região tem enfrentado nos últimos tempos, que é a pressão imobiliária, que tem se esforçado muito em avançar em direção à mata. Em relação a isso, podemos exemplificar com o fato que aconteceu recentemente em 2019. Houve um projeto lançado por uma construtora para erguer um grande empreendimento imobiliário, tomando toda a área do cerrado da Mata do Catolé, essa área aí que está na imagem superior do slide. Ou seja, todo o cerrado lá do Catolé iria desaparecer. O estudo e o relatório de impacto ambiental apresentado foi favorável ao empreendimento. Isso, claro, chamou a atenção de muita gente e mobilizou várias pessoas. Resumidamente falando, porque a história é bem mais complexa e longa, o Conselho Gestor da APA, juntamente com alguns pesquisadores da UFAL, elaboraram um manifesto técnico apontando várias falhas e inconsistências no EIA-RIMA que foi apresentado, o que no final culminou no cancelamento do projeto pela construtora. Então, a área de cerrado ainda está lá, ao menos por enquanto. Finalizando, gostaria de pontuar aqui alguns exemplos do muito que se falta ainda conhecer sobre essa espécie, né? Longe, claro, de querer apresentar uma lista definitiva dessas carências. Nós precisamos urgentemente de informações, por exemplo, sobre a ecologia populacional da espécie em toda a sua área de ocorrência. Precisa-se também realizar estudos de monitoramento a longo prazo para se detectar as ameaças a essa espécie de maneira mais assertiva. Um outro aspecto importante é saber como essas várias populações estão caracterizadas geneticamente, será que há divergências entre elas? Pergunta também é válida de um ponto de vista da morfologia, né? Tanto para os adultos quanto para os girinos. E é importante também a realização de estudos de história natural das demais populações fora da localidade tipo, né? Entre uma série de outras coisas. E finalmente, como perspectiva, falando em relação a Alagoas, e sendo um pouco atrevido, né, seria de grande valia se a Mata do Catolé fosse recategorizada para uma unidade de conservação de uso mais restrito, né,
devido principalmente à sua grande importância biológica. Sei que isso envolve vários aspectos sociopolíticos, socioambientais bastante complexos, mas é uma esperança. Bom, finalizando, gostaria de agradecer mais uma vez à equipe organizadora do evento pelo convite, a todas essas pessoas que contribuíram trabalhando com essa espécie no campo ou me passando informações para que eu pudesse compartilhar aqui com vocês. E por fim, quero agradecer ao Museu de História Natural da UFAL, que é o local onde trabalho, por todo o suporte fornecido. Então, muito obrigado e fico à disposição. Felipe, muito obrigada pela palestra e parabéns pelo trabalho, pelo esforço na conservação dessa espécie. A próxima palestra é sobre a espécie Boana Buriti, e quem vem apresentar é o Helber Brandão. Ele possui graduação em Biologia e doutorado em Ecologia pela Universidade de Brasília, foi analista ambiental do IBAMA e atualmente é professor do Departamento de Engenharia Florestal da Universidade de Brasília. Bem-vindo, Helber, uma ótima palestra. Obrigada. Boa tarde a todas e a todos. Meu nome é Helber Brandão. Eu sou professor do Departamento de Engenharia Florestal da Universidade de Brasília, coordenador do Laboratório de Fauna e Unidade de Conservação. E eu fui convidado pela comissão do ANFOCO, do terceiro ANFOCO, para falar sobre uma espécie ameaçada do Cerrado, que é a Boana Buriti. A Boana Buriti, né, o título da pequena, uma pequena apresentação que eu fiz, né, chama um requiem no Cerrado, né, uma música triste de um bicho que está no estado de conservação muito preocupante. Eu agradeço aí toda a comissão, né, do evento pelo convite. Sem mais delongas, vamos falar um pouco sobre o animal, né? Então, a Boana Buriti, ela foi descrita em 99, nesse artigo do professor Ulisses Karamaski, do professor Carlos Alberto, em que ela descrita a todas e a todos. Meu nome é Helber Brandão, eu sou professor do Departamento de Engenharia Florestal da Universidade de Brasília, coordenador do Laboratório de Fauna e Unidade de Conservação, e eu fui convidado pela comissão do ANFOCO, do terceiro ANFOCO, para falar sobre uma espécie ameaçada do Cerrado, que é a Boana Buriti. A Boana Buriti, né, o título da pequena, uma pequena apresentação que eu fiz, né, chama um requiem no Cerrado, né? Uma música triste de um bicho que está no estado de conservação muito preocupante. Eu agradeço aí toda a comissão, né, do evento pelo convite. Sem mais delongas, vamos falar um pouco sobre o animal, né? Então, a Boana Buriti, ela foi descrita em 99, nesse artigo do professor Ulisses Karamaski, do professor Carlos Alberto, em que era descrita, né, duas espécies novas do grupo Ila Politênia, né, eram as chamadas pererecas de pijama. Esses animais caracterizados por, né, um corpo alongado, com várias listras, né, diferentes de contraste de cores mais palhas, mais de um palha mais claro, né, de tonalidades mais claras e tonalidades um pouco mais escuras, mais amarronzadas, né, criando uma coloração disruptiva muito útil, né, para camuflar o animal em áreas abertas, né, com gramíneas, onde você tem um contraste, né, de claro e escuro pelo comportamento das gramíneas e favorecendo a quebra aí do perfil, né, do animal e protegendo ele de predadores. Esse bicho, né, ele tem uma história curiosa, né, em 98 estava num congresso, não lembro exatamente qual, o professor Ulisses e o professor Carlos Alberto estavam apresentando o painel sobre uma revisão de um trabalho deles, justamente com as pererecas de pijama, né, que na época eram chamadas de grupo Politênia. E aí eu olhei aquele material e falei assim, professor, está faltando, né, conversando com o professor Ulisses, professor, está faltando aí um bicho aí, né. Aí ele, não, é esse aqui, né. Falei, não, eu acho que eu tenho bicho, vou te mandar. Aí mandei dois exemplares para ele, que eu tinha coletado, né, na Fazenda São Miguel. Mandei os dois exemplares, inclusive os menos bonitos, né, os mais amassados.
mandei para ele e pouco tempo depois saiu publicado o artigo, no entanto, com um errinho de localidade, né? Então, apesar do bicho ser localizado no município de Buritis, essa localidade, ela corresponde, na verdade, à sede municipal e não à fazenda São Miguel, onde efetivamente, né, o animal foi coletado, né, em 94. Posteriormente, né, foram feitas várias mudanças taxonômicas aí no chamado grupo de Ilha Politênia. Foi percebida que as pererecas de pijama, elas, na verdade, correspondiam, né, estavam dentro do clado, né, das chamadas pulquelas, né, um grupo extremamente grande de lídeos da América do Sul. E que, na verdade, a característica, né, de pijama, né, as listas dorsais alongadas são uma característica homoplástica, homoplásica, não é uma sinapomorfia de um clado. Então, na verdade, esse trabalho aqui recente mostra que você tem, né, um clado, né, das Politênia, né, digamos assim, com a Ilha Buriti e com a Boana Buriti como grupo irmão, né, do outro grupo, com estenocéfala, etc., né, que está um pouco mais simples, né, mostrando esse clado. Enquanto isso, as outras, né, pererecas de pijama do Cerrado, como a Boana Goiana, né, e a agora sinonimizada Boana Felpleura, estão, na verdade, né, dentro do grupo das chamadas Boanas Prazina, né, senso estricto, né, que são os bichos aí, Boana Prazina, as Córdoba, Pulquela, exatamente. Então, são bichos que, apesar de ter, né, a presença, né, conspícua das faixas, né, dorsais, eles são bichos que não são aparentados, né, são bastante diferentes, mostrando aí que tem pelo menos dois clados importantes, esses bichos listrados aí no bioma Cerrado. E claro, né, se a gente imaginar que existe uma pressão ecológica para a formação desse padrão de estrado associados à ocupação de campos, áreas abertas, comuns no Cerrado, não é de se estranhar, né, que esse padrão possa ter surgido de forma independente ao longo da evolução. Essa espécie, ela tem uma situação, né, de taxonômica um pouco... taxonômica de ameaça, né, classificação de ameaça dela é um pouco estranha, né, porque aí o CN, né, que é uma... que tem uma classificação global, né, espécie endêmica do Cerrado, considera que a espécie é dada deficiente, né, porque não tem informação ainda para julgar o status de ameaça do animal. Então, envolve uma questão importante de ausência de informação e necessidade de obter mais informação. Mas, né, até 2018, pelo livro vermelho do ICMBio, a espécie está considerada como menos preocupante, né, LC, o que é estranho, né, porque, né, nós temos aí uma das questões fundamentais, das premissas fundamentais do direito ambiental, que é o princípio da precaução, que toda vez que você tem uma dúvida com relação à conservação da biodiversidade, a dúvida ela tem que ser usada a favor da conservação e não contra ela, né? Porque quando você assume que a sua ignorância sobre um determinado assunto, ela não representa uma ameaça ao organismo, você, na verdade, pode estar prejudicando ações de conservação de um recurso natural que é importante para a coletividade. Então, essa postura, né, é muito evidencialista, né, assumida, ela, na verdade, ela tem uma série de críticas e problemas, às vezes, que a gente pode depois observar. Por ser uma espécie dado deficiente, né, e está aqui relativamente perto da gente aqui da Universidade de Brasília, né, eu comecei aí em 2009, 2010, a orientar a Letícia. A Letícia foi minha aluna de iniciação científica, e ela fez várias coisinhas com a Boana Buriti, né, levantamento de girinos, começamos a trabalhar com animal, dieta da espécie, né, baseada fazer os bichos, né, regurgitarem material e alguns dados de história natural, por exemplo, efeito da vegetação ao redor do ambiente, sobre o comportamento, o sítio de vocalização, né, os bichos, eles vêm do Cerrado mais aberto,
e aí eles vão subindo, né, na vegetação mais alta e vocalizam em poleiros maiores ao redor da lagoa. Esse aqui é o ponto, né, que a gente conhece da espécie aqui em Brasília, onde a espécie era até então muito abundante. Como consequência do trabalho dela, né, nós fizemos uma revisão da distribuição da espécie e pegamos, né, os pontos conhecidos. Aí tinha o ponto aqui de Brasília, né, do sítio de estudo dela, o ponto original de coleta, né, lá na Fazenda São Miguel, no município de Buritis, e uma região aqui na proximidade de Paracatu, na Fazenda Champion. São sempre áreas altas, né, sempre áreas acima de 900 metros de altitude, que é interessante sempre em chapadões, né, chapadões vastos, amplos, de terreno bastante plano, né, são áreas bem abertas, bem planas, de vegetação aberta, né, e dentro de uma região relativamente pequena, né, dentro da ocorrência. Essa é uma região interessante porque, assim, está perto de Goiânia, está perto de várias instituições de pesquisa no estado de Goiás, né, em Goiás, em Anápolis, está perto da cidade de Brasília, tem muita pesquisa sendo feita na área, é um bicho que realmente não tem aparecido, né, além desses pontos conhecidos. O único ponto que a gente tem o monitoramento desse animal com uma certa frequência é Brasília. Esse ano ele estava presente, eu tenho ido à fazenda com bastante frequência, as duas últimas vezes que eu fui eu não encontrei o animal, apesar ele estava presente no início do ano, início de 2021, veio a época da seca, no início das chuvas agora desse ano, não encontrei o animal, teve um rebaixamento da quantidade de água da poça muito importante, uma mudança na estrutura da vegetação, né, então antigamente você vê que a poça era muito livre de vegetação aquática, hoje ela está muito tomada por vegetação aquática, ela está mudando o ambiente, e a gente não sabe, né, realmente está acontecendo com esse bicho. A gente juntou dados, então, um time aí de feras grandes, né, juntamos informações também do trabalho da Letícia, aí com o apoio da Maitê, da Dani e do Rafael, nós também começamos a estudar, né, outros aspectos com relação a esse bicho, né, com bioacústica, trabalho da dieta, distribuição geográfica e perda de hábitat. E aí nós percebemos, né, quantificamos aí o tamanho de mudanças ambientais, né, entre 2008 a 2018, na região das três pontos conhecidos, né, estabelecemos aí uma área de ocupação, né, com raio de 5 quilômetros a partir, né, aliás, de 10 quilômetros a partir do ponto de registro, e dentro desse raio, né, esse diâmetro de 20 quilômetros, isso aí dá mais ou menos 4 quilômetros quadrados, nós quantificamos a perda de vegetação ao longo do tempo. E a gente viu que na Fazenda Champa, em Paracatu, você tem uma paisagem largamente dominada por formações de agricultura anuais e perenes, né, especialmente soja, né, são áreas planas. A população melhor conservada são as populações que estão dentro do Distrito Federal, né, aqui na Fazenda da UNB, é uma área protegida, a única população conhecida dentro de uma área protegida. E na Fazenda Buritis também o mesmo processo, né, de rápida conversão da paisagem, poucas áreas, né, conservadas, né, apesar de ter aqui um importante refúgio de área protegida, dentro de um consórcio de proprietários de terra na região, que juntaram suas reservas legais, então tem uma área protegida, mas assim, a região mesmo, né, ainda muito alterada. Uma coisa que chama atenção, quando a gente observa isso, né, que tem pouca vegetação, né, nativa, mas essa pouca vegetação nativa, ela já não estava presente em 2008, né, isso acontece porque, se você pegar aqui numa escala maior, que já na extensão de ocorrência, você tem, na verdade, um processo, né, o vértice de cada triângulo aqui é exatamente o ponto, né, de ocorrência dos bichos, da espécie, o que você tem é que, assim, essas áreas já estavam convertidas antes de 92. Em 92, a maior parte delas já eram áreas de plantio de oleaginosas anuais, né, especialmente soja, já eram pastagens. Em Brasília, a principal ameaça, né, é o aumento da malha urbana, então a malha urbana ela tem pressionado a unidade de conservação, tem isolado cada vez mais a unidade de conservação, isso tem tido um aumento na demanda de água. A quantidade de água no Alto Chapadas ela é uma quantidade de água aparente,
Então, a gente não tem efetivamente uma quantidade de água alta, né, e qualquer mudança na demanda dessa água pode significar um rebaixamento do lençol freático, o desaparecimento dessas nascentes em topo de chapada, e associado à expectativa de mudança de quantidade de chuva e aumento de temperatura no Cerrado. Então, e na região do... em outras regiões, tanto de... da fazenda São Miguel, como na região de Paracatu, é o aumento, efetivamente, das áreas agrícolas, mas uma paisagem já extremamente fragmentada. Desde 2010, a gente não teve mais nenhum registro de localidades de ocorrência da espécie. Esses são os únicos três registros conhecidos da espécie. É, se a gente considerar, né, o que a gente estimou a extensão de ocupação, nós estamos falando em pouco mais de 11.500 quilômetros quadrados, e área de ocupação, e área de ocupação com volta de 12 mil quilômetros quadrados, e a gente usando a ferramenta do Geocat, que é da IUCN, isso joga a espécie em situação de criticamente em perigo, né, para extensão de ocorrência, ou em perigo considerando a área de ocupação. É, e isso sem considerar, gente, a desinformação que nós temos sobre as populações de Paracatu e Buritis, e desconsiderando, né, declínios que a gente tem observado nessas populações. Então, eu não tenho muito problema em afirmar que essa é a espécie mais ameaçada de anfíbio no Cerrado hoje. É um bicho que está justamente nas áreas mais ocupadas pelo agronegócio, foi rapidamente convertida, são áreas de solo caro, facilmente mecanizáveis, convertidas rapidamente em paisagens agrícolas. Na região de Brasília também, com a pressão de crescimento urbano muito alto, talvez um dos metros quadrados mais caros, Brasília tem uma crise imobiliária, uma crise fundiária muito alta, uma pressão de crescimento populacional muito forte. Então, não tenho muita dúvida, né, de que essa espécie é uma espécie muito ameaçada. A única população conhecida está dentro de uma unidade de conservação de uso sustentável, que é uma área que só é, né, mais ou menos protegida, porque está dentro da propriedade da Universidade de Brasília, e a Universidade de Brasília tem protegido a área. Então, eu não tenho, assim, muita dúvida de que essa é a espécie de Cerrado, mais ameaçada do Cerrado, né, e criticamente ameaçada. Infelizmente, né, mesmo assim, com essas informações, a espécie está sendo apenas indicada como NT ou vulnerável para a próxima revisão. A gente precisa ter, né, um entendimento de que a nossa dúvida, né, com relação à conservação das espécies, ela tem que ser usada em favor da conservação, em favor das espécies, né? Então, eu encerro por aqui, né, e espero que a gente consiga, né, proteger, né, essa biodiversidade de anfíbios do Brasil, que está rapidamente desaparecendo, se tornando cada vez mais ameaçada. Muito obrigado a todas e a todos. Muito obrigada, Heuber, pela sua palestra, pela apresentação e divulgar as informações que você tem sobre a Buana Buriti. É muito importante isso, justamente para poder aplicar medidas de conservação para ela. E, bom, dando ao ciclo aqui da nossa palestra, a última do dia, né, do bloco temático de espécies ameaçadas, a gente vai trazer o Clodoaldo Assis, que é biólogo, doutorando em biologia animal pela Universidade Federal de Viçosa, em Minas Gerais, trabalha com curadoria de coleções, taxonomia e conservação de anfíbios e répteis. Ele trabalha com a espécie Nyctimantis pomba, que é a nossa espécie símbolo aqui do Anfoco 3, e tem sido nosso parceiro aí nos últimos 2 anos, então ele vai trazer um pouquinho, não só sobre a Nyctimantis pomba, mas também sobre a Sphenorhynchus canga e Schizonychnema garciae. Boa palestra, Clodoaldo. Boa tarde, pessoal. Deixa eu me apresentar. Me chamo Clodoaldo, sou biólogo e herpetólogo, e atualmente sou doutorando em Biologia Animal na Universidade Federal de Viçosa, aqui em Minas Gerais. Fui convidado para ministrar uma breve palestra sobre 3 espécies de anfíbios do Sudeste Brasileiro, aqui de Minas, de onde eu falo. Um deles é ameaçado
e dois que provavelmente entrarão em alguma lista vermelha futuramente. Então, vamos lá. Aqui só uma apresentação do que eu vou abordar. Vou falar de Sclerocnemogaceae, em sequência, Nictimantes pomba, e finalizar com Sphaenorhynchus kanga. E o que eu vou falar sobre esses bichos? Vou fazer uma breve caracterização, mostrar a distribuição, falar do habitat, micro-habitat e hábitos, ver quais estudos foram feitos com essa espécie e finalizar a conservação. De onde eu tirei essas informações? Tirei da última avaliação da SG Brasil, que contemplou essas três espécies. E inseri alguma informação nova, que não está disponível nem na SG Brasil e nem na literatura. Vamos embora. A primeira espécie, Sclerocnemogaceae, que dentre as três é a que menos temos informações. É uma ranzinha da família Braxefalidae, que foi descrita em 2018, portanto, bem recente. É uma espécie pequena, que mede aí de 13 a 24 milímetros, sendo que as fêmeas são maiores que os machos, isso é bem perceptível. Em relação à coloração, o bicho possui o ventre amarelado, e a coloração dorsal pode variar de castanho escuro, né, a creme claro, a coloração creme, com manchas na região dorsal e nos membros. Agora, falando da distribuição, a espécie ocorre em três localidades na zona da Mata Mineira e abrange três municípios. Muriaé, que é esse aqui, do meio, a localidade tipo, mais ao sul, Cataguases, e mais a norte, São Francisco do Glória. Então, é um bicho bastante restrito. Aqui a localidade tipo, em Muriaé, o bicho ocorre nesse vale ao fundo, onde fica uma pequena central hidrelétrica, conhecida como Usina da Fumaça. É só um fragmento isolado e bem restrito, cercado por pastagens, como dá para ver na foto aqui. Até o gado está aqui, estava olhando para mim na hora da foto. Aqui as outras localidades, essa mais ao sul da localidade tipo, que é em Cataguases, que é uma paisagem parecida, um vale com a mata, cercado por pasto. E essa mais ao norte, que é em São Francisco do Glória, que é uma região também bastante fragmentada, com paisagem típica da região, morro, pasto e algum resquício de mata nos vales e topo de morro. Sabe-se pouco sobre os hábitos desse anfíbio, também foi descrito recente. Se sabe que ele vive dentro das matas, na Serra Pileira, e vocaliza de outubro a janeiro, né, que coincide aí com um período chuvoso na região. Então, vamos escutar o canto do bicho. Bonitinho demais a conta, o canto desse bicho. Dando sequência, falando aqui sobre os estudos, são poucos. Em 2010, Santana e colaboradores registraram a espécie pela primeira vez durante um inventário de anurofauna. Em sequência, Manja e colaboradores, em 2011, identificaram essa espécie como Sclerocnemoeae. E 7 anos depois, tais colaboradores descrevem a espécie usando dados morfológicos, acústicos e moleculares. E no mesmo ano, Silva e colaboradores acrescentam 2 novas localidades para essa espécie, em um estudo mais amplo sobre os anuros da Serra da Mantiqueira. Então, só tem isso aí. Agora, falando de conservação, essa espécie ela não foi avaliada em nenhuma das esferas global, nacional e estadual, e futuramente ela pode ser inserida no Plano de Ação Nacional da Herpetofauna Sudeste, que contempla sua área de distribuição. E até onde pesquisei, nenhum projeto específico vem sendo desenvolvido com essa espécie, portanto, não tem ninguém estudando ela. Agora, falando das ameaças, posso já de cara destacar a localidade tipo, que é formada aqui por um pequeno fragmento,
que tem um rio com algumas cachoeiras. E essa cachoeira, ela atrai muitos turistas, né, esse local. E apesar desse local ser uma RPPN, né, é uma área, uma unidade de conservação, ela não possui nenhum controle ou manejo sobre essa visitação. Isso aumenta os riscos de incêndio e acúmulo de lixo no local. Agora imagina, um fragmento pequeno, se pegar um fogo ali, principalmente no período de estiagem, ele pode ser facilmente destruído, né, com um único incêndio. Continuando com as ameaças, aqui é outro local de registro da espécie, esse mais ao sul, no município de Cataguases. E essa área, além de ser fragmentada, ela sofre ameaça por mineração de bauxita. Aqui a mineração, e aqui uma mina aberta ao lado do local onde registramos a espécie. Então o bicho está ali correndo risco, né? Correndo risco de sofrer impactos. Ainda nessa região mais ao sul, em Cataguases, a espécie sofre com desmatamento. Aqui um corte seletivo, né, de madeira, a pessoa entra dentro da mata, escolhe a árvore, corta lá mesmo. Do lado aqui um pequeno desmate. Nessa região não é comum o pessoal desmatar grandes áreas, eles vão desmatando aos poucos, né, quando vê o local já virou pasto. Por fim, aqui nessa região mais ao norte da distribuição da espécie, nesse ponto, na cidade de São Francisco do Glória, muitas propriedades nessa área elas possuem tanques para piscicultura. E em algumas dessas propriedades é comum encontrar populações de rantouro vivendo nesses tanques, que soma aí mais uma potencial ameaça para a Escnocrema gaciae, né, tendo um bicho voraz desse solto em sua área de ocorrência. Agora falando de conservação, começando aqui com a localidade tipo, como a localidade tipo da espécie é uma RPPN, seria necessário fazer algum manejo, né, conciliar esse turismo com a conservação da espécie, ou até usar a espécie como uma espécie bandeira, né, para a área, pois o povo que vai lá não deve conhecer. E, por exemplo, fazer a cera ao redor do fragmento, né, controlar o turismo, não deixar fazer fogueiras. Se fizesse isso, já estava bom demais. Outra aqui, seria necessário fazer pesquisas básicas sobre história natural, reprodução, tamanho e tendência da população e até presença de doenças nessas populações. Dando sequência, também é necessário fazer estudos sobre sua distribuição, uma vez que é uma espécie que não é fácil de detectar, e ela pode ser tratada como confundida como outras espécies, como Scinocnemus hexoni ou Scinocnemus oea. Só abrindo parênteses, uma vez uma pessoa me falou que a região era muito amostrada, né, muito bem amostrada, porque lá tem vários empreendimentos de barragens, PCH. Porém, as empresas de consultoria, pelo menos aqui na região, né, atualmente, elas não fazem coleta, elas vão lá, né, detectam o bicho visualmente ou, né, por detecção acústica e não faz coleta. E, além disso, às vezes contratam profissionais inexperientes ou que não são herpetólogos. Então, esses bichos mais difíceis de detectar, eles acabam passando batido, né? E quando registram a espécie, podem confundir com Scinocnemus hexoni ou afim de Royal, com Fez hexoni ou SP, e colocar na coleção e ficar lá aguardando alguém descobrir. Né? Isso é um problema a ser discutido. E, por fim, até que se prove que a espécie não esteja em uma situação ruim, por segurança seria necessário fazer a manutenção de uma população em cativeiro, né, para garantir aí a sobrevivência desse anfíbio. Passando para a próxima espécie, Nyctimantis pomba, antes chamada de Aparacendum pomba, que é uma perereca da família Ilide, descrita em 2013. É um bicho maior, que mede aí entre 51 e 62 milímetros, sendo que as fêmeas são ligeiramente maiores que os machos.
Uma curiosidade sobre esse anfíbio é que eles pertencem a um grupo de pererecas que tem uma forte ossificação na cabeça e são chamados aí de pererecas de capacete. A espécie tem uma coloração bastante chamativa, com pintas ou manchas de cor creme ou dourado, como na foto aqui, sobre um fundo marrom escuro. E ela pode ter duas faixas mais claras no focinho, né, que vai do focinho até a região dorso-lateral. E sua íris é vermelha, o que dá aí uma característica peculiar, né, bastante bonita para essa espécie. A distribuição ela ocorre somente em sua localidade tipo, no município de Cataguases, aqui na zona da Mata Mineira, e mesmo dentro da localidade tipo, ela é encontrada em um único ponto dentro do fragmento. Então, é uma espécie também bastante restrita. Aqui uma visão mais ampla da localidade tipo de Nictimantis pomba, que o fragmento, aqui embaixo o rio Pomba, que inclusive o nome da espécie faz referência a esse rio, do lado aqui o fragmento também, e abaixo uma visão mais ampla do entorno da área, que é fragmentada, paisagem típica daqui, morro, umas matinhas no topo. Passando, aí dentro desse fragmento, ela é encontrada em um aglomerado de bambu, que fica próximo a um brejo. Geralmente o bicho se entoca durante o dia nesses bambus, em tocas mesmo, aqui um bicho saindo, e à noite ele forrageia no bambu e no brejo. Inclusive, ele já foi visto localizando nesse brejo por baixo desses arbustos na época de chuva, né? Entre outubro e fevereiro. Vamos ouvir o canto do bicho. Bonito também o canto do bicho. Vale destacar que esse bicho ele é difícil de achar, né? É preciso fazer um esforço grande para achar um ou dois exemplares em campo. Passando, como consequência dessa raridade, tem pouca coisa publicada sobre essa espécie. O que tem? A descrição de 2013, feita por Assis e colaboradores, que descreveram o bicho com dados morfológicos, somente com dados morfológicos de adultos. E, recentemente, Bloop e colaboradores revisaram o grupo de pererecas de capacete e alocaram essa espécie no gênero Nictimantis, antes era Aparasfenula. Dando sequência, falando de conservação, Nictimantis pomba está criticamente ameaçada na lista vermelha do Brasil, e nas listas global e estadual, ela não foi avaliada. Além disso, ela foi indicada para criação em cativeiro. É um acordo entre a ASAB, que é a Associação de Zoológicos do Brasil, o ICMBio e o Ministério do Meio Ambiente. E ela está incluída também no PAN Herpetofauna Sudeste e no PAN Paraíba do Sul. E das espécies, é a que tem mais, a que mais vem sendo monitorada, né? Esse bicho é monitorado desde 2010 por pesquisadores da UFV e do Zoológico de São Paulo. Então, vamos ver aqui alguns projetos que estão sendo feitos ou que já foram feitos com esse bicho. Primeiro aqui, História Natural e Conservação de Aparasfenula pomba. Nesse projeto, além de monitorar a espécie em seu local de ocorrência, nós realizamos buscas, né, por novas populações nas áreas de entorno. E não achamos. Tem também o projeto DOTS, onde a equipe, aí o Pedro Peloso mais o Iberê, eles foram na localidade tipo da espécie, acharam um bicho, fotografaram e divulgaram. E foi bastante positivo, porque depois dessa divulgação muita gente passou a conhecer, inclusive lá na cidade mesmo. E o programa de conservação da perereca pintada, que é desenvolvido pelo Zoológico de São Paulo, através do SECFAL, tendo aí esse belo Cauê na frente. E esse projeto tem como objetivo fazer a reprodução do bicho em cativeiro, né, para garantir a sobrevivência dele e depois
né, fazer a reintrodução aí na região. Partindo agora para as ameaças, que não são poucas, a gente começa aqui pela localidade de ocorrência. A localidade tipo de Nictimantes pomba é uma propriedade particular e ela tá com problemas jurídicos. Essa área pertencia a uma empresa de açúcar, essa empresa faliu e penhorou a propriedade a um banco. Ao mesmo tempo, um senhor que mora lá desde quando nasceu entrou na justiça com um processo de uso capião para ter a propriedade da terra, que é direito dele. E interessante que ele deve ter uns 15 filhos, se ele for dividir a terra para os 15, acabou, dá um metro para cada um. Fogo, fragmento tem um histórico de incêndio. Aqui uma foto em 2016 de um incêndio que chegou a cerca de 500 metros do local onde o bicho ocorre, do bambuzal. Esse passou raspando. Corte seletivo de madeira, que era bem comum. O pessoal entrava lá, cortava uma árvore, fazia as tábuas e ia à noite pegar o caminhão. Mas isso aí diminuiu com a presença dos pesquisadores. A gente começou a ir lá com bastante frequência, conversando com os vizinhos, com o pessoal que frequentava a área e parou. E aqui um desmate que ocorreu em 2005. Aqui uma imagem de 2003. Em 2005, uma área bastante, né, bem relevante aqui, um fragmento pequeno, perder uma área dessa é ruim. Próximo do ponto onde o bicho fica. Então, a presença nossa lá, ela já ajudou a manter a área. Outro impacto é que a cerca de 1,5 km tem uma população de rantouro. Inclusive, encontramos um exemplar de rantouro no bambuzal onde o bicho fica. Coletei o bicho e depois nunca mais achei. E o curioso é que o local onde essa população de rantouro vive, nesse local, o dono tem esses bichos como se fosse estimação, né? É a atração da propriedade dele. A gente chega lá e ele fica chamando a gente para ficar lá até a noite para escutar o rantouro cantar. Né? Então, é uma situação ruim. Né? E o bicho está perto ali da localidade tipo. Passando, aqui no último ano, um grupo de motoqueiros, né, invadiu a área e começou a abrir trilha. E já está ocorrendo aqui erosões. A área, né, já está causando impacto. E essas trilhas são do lado do bambuzal. Inclusive, os motoqueiros passam dentro d'água, né, dentro do riacho que sustenta esse brejo lá atrás do bambuzal. E, surpreendentemente, até pesquisadores que deveriam promover a conservação, né, não recolhem seus materiais da área, que acaba virando lixo, impactando. Aqui, um balde desse de 65 litros que estava enterrado na área, que é resultado de uma pesquisa que foi feita com mamíferos. Os pesquisadores colocaram cerca de 40 baldes desses, foram embora e não tiraram nem os baldes nem a lona. Então, na última campanha do ano passado, nós tiramos uma caçamba de caminhonete de lona de restos desses pesquisadores e enterramos cerca de 12 baldes desse. Ainda deve ter mais lá. Mas é um impacto considerável, porque fica lá, fica aberto, cai bicho, morre. Né? Um apito for aberto todo dia, vai matar uma quantidade grande de bicho. Né? Então, até isso virou um impacto na área. Dando sequência, essas são as recomendações. A primeira é resolver a situação jurídica da propriedade e criar uma área protegida. Sem resolver essa questão jurídica, fica difícil. Fiscalizar a área para inibir a ação de desmatamento, incêndio e entrada de motoqueiro. Essa aqui é difícil, eliminar a rantura. A gente tem que convencer o dono da propriedade que os bichos dele, né, que ele ama lá e gosta de ver cantando, são prejudiciais para a natureza. E fazer estudos. Isso aí a gente tem feito. Né, estudo sobre comportamento reprodutivo, tamanho e tendências populacionais, né, variabilidade genética e presença de doenças. E, embora tenham sido feitas buscas, né, já fizemos bastante campanha ao redor, né, bastante amostragem,
É interessante continuar para ver se tem alguma outra população. Como é um bicho de difícil detecção, pode ser que próximo lá, inclusive em lugares que nós fomos, pode ter o bicho lá. Então, são essas as principais recomendações. Agora, a última espécie, um bichinho bem bonito também, que é o Sphaenorhynchus canga. Uma perereca da família Ilite, que foi descrita em 2015. É uma espécie pequena, que mede aí de 26 a 30 milímetros, não tem diferença entre macho e fêmea. Possui coloração verde claro, com faixas dorsolaterais, essas faixinhas aqui brancas, margeada por faixas marrom. E eles podem ou não apresentar manchas no dorso. Aqui um exemplo de três padrões de cores, esse todo verdinho, esse com a mancha mais escura e esse pintadinho. É um bichinho bonitinho. A distribuição, essa espécie ocorre no extremo sul da Serra do Espinhaço, aqui no estado de Minas Gerais, e esse lugar fica no quadrilátero ferrífero. E a maior parte dessa população, de sua população, é encontrada entre os municípios de Mariana e Catas Altas. É uma localidade conhecida como Chapada do Canga, que é essa área aqui. Tem bicho aqui e tem bicho nas margens dela também. Dando sequência, falando sobre o habitat, não tem como falar desse bicho sem chamar atenção para o seu ambiente. Além de ser endêmico dessa região, o Sphaenorhynchus canga ocupa um ambiente bastante específico, conhecido como campos rupestres ferruginosos, ou campos rupestres canga, ou simplesmente canga. Inclusive, o nome da espécie faz referência a esses ambientes. As cangas, gente, são formações geológicas antigas, né, compostas por afloramentos rochosos ferruginosos, e com uma vegetação bastante específica, né? Tem muita planta endêmica nessa região. E o pior é que essas formações geológicas, elas recobrem grandes reservas de minério de ferro. Isso faz com que esse ambiente seja visado pela mineração. Só para ter ideia, cerca de 40% desses ambientes já foram perdidos no Brasil. Aqui é onde tem canga no Brasil, a maior parte aqui em Minas. E outra coisa, mais de 99% dessas cangas estão outorgadas a mineradoras. Então, aqui em Minas, você anda nessas cangas, você vê umas placas que tem aqueles DNPMs, né? Que é do Departamento de Mineração. Então, você vê que a área já está marcada ali, né? Já é uma área visada e futuramente pode ser minerada, né? Dá até um frio na barriga andar nessas áreas. Aqui o micro-habitat da espécie, ele ocupa esse tipo de lagoa, né, chamada de lagoa de canga, porque está na canga, e usa aquelas que são permanentes ou semi-permanentes. E ele vocaliza, ele usa essa vegetação aquática e vocaliza sola ou vocaliza dentro d'água também. E eles são noturnos, vocalizam principalmente à noite, mas se tiver um dia chuvoso, um dia nublado, úmido, ele vocaliza durante o dia também. E vocaliza durante o verão, durante o período chuvoso, de outubro a março. Mas se a lagoa for permanente, ele pode ocasionalmente vocalizar durante o inverno. Aqui é a localidade tipo, que é aqui no sopé da Serra do Caraça. Então vamos ver o canto do bicho. Bonitinho demais a conta também. Bichinho é... Passando, falando aqui dos estudos sobre a espécie, também tem pouco. Tem esse 2015 de Mascarenhas e colaboradores. Na época, o bicho não era descrito, mas a autora fez um estudo com a comunidade Lagoa de Canga, onde tinha esse bicho. E nela traz informações sobre sazonalidade, né, época de reprodução, época de vocalização. No mesmo ano, Araújo Vieira e colaboradores descreveram a espécie, incluindo informações de adultos, girinos e também a vocalização. Já em 2019, a mesma autora, ela faz a filogenia do gênero com dados moleculares e vê a posição do bicho dentro do gênero.
E, recentemente, Silveira e colaboradores fizeram novos registros no entorno da Chapada do Canga, incluindo caracterização da fêmea, que não era conhecida, e relatos sobre a utilização dessa espécie por ambientes antrópicos, né? O bicho usa algumas lagoas artificiais. Dando sequência, entrando na conservação, essa espécie ela não foi avaliada em nenhuma das esferas, né? Nem global, nacional e estadual, porém, futuramente ela pode ser inserida no Plano de Ação Nacional, no PAN Espinhaço e SERPAN, que é o Plano de Ação do Cerrado Pantanal. E até onde eu procurei saber, não tem ninguém estudando esse bicho, então nenhum projeto está sendo feito com essa espécie. E as ameaças, a principal delas é a extração de minério, uma vez que essa espécie não ocorre em área protegida. E essa ameaça ela é muito real e muito rápida. Eu vou mostrar aqui um exemplo. Aqui, a nova população que nós registramos recentemente, Barão de Cocais. Aqui vou mostrar uma imagem satélite, aqui em 2012. Aqui, esse ponto branco é onde o bicho ocorre, que são lagoas de canga. Aqui já é uma área bem antropizada. Em 2016, já tem aqui uma construção, algumas estradas. Em 2019, já tem aqui um desmatamento, né, uma supressão de vegetação e mais algumas marcações. Já em 2021, já é o inferno no verão, né? O bicho já está cercado aqui por mineração, desmate, né? Então, é uma situação bem real e bem rápida, esse tipo de impacto. Recomendações, uma delas é promover a criação de uma área protegida, principalmente naquela área ali da Chapada do Canga, incluir nos licenciamentos minerários ações, né, in situ e ex situ de proteção da espécie, monitorar a espécie, né, para ver a situação dela. E, além disso, seria interessante manter uma população em cativeiro, até que se crie uma unidade de conservação que garanta a existência desse bicho. E também realizar pesquisas sobre reprodução, distribuição, tamanho e tendências populacionais e estudos ecotoxicológicos devido à grande quantidade de mineração. Então, são essas as recomendações. Então, era isso. Agradeço a equipe do Anfoco pela oportunidade e qualquer dúvida é só escrever. Muito obrigado e obrigado pela paciência. Muito obrigada, Clodoaldo, pela sua palestra. A gente explorou um pouquinho o Clodoaldo, pediu para ele fazer 3 espécies, mas é porque na região sudeste tinham mais espécies ameaçadas, então aí a gente acabou concentrando dessa forma. É muito importante essas espécies que vocês estão trazendo aqui para a gente. Quem sabe incentivar as pessoas que estão assistindo a estudarem elas, né? Porque tem uma coisa em comum, é que poucas dessas espécies têm estudos, né? Então, quem sabe dar uma incentivada aí no pessoal e aí tem mais esforços para serem aplicados. É, muito obrigada mesmo pela apresentação de vocês, pela participação. Vamos ver se tem alguma pergunta. Bom, até agora a gente não teve nenhuma pergunta, só elogios, né? O pessoal está curtindo bastante. E aí a gente queria abrir, ver se vocês querem fazer algum comentário, Clodoaldo e Felipe. Acho que é a Elaine. Eu queria só também agradecer, né, a presença de todos vocês e aproveitar para falar para o pessoal que a ideia do fórum no ResearchGate é justamente não acabar a discussão aqui ou acabar o evento e ficar por isso mesmo. A ideia é que, com todas as palestras que vocês trouxeram, a gente consiga um ajudar o outro e trazer insights ou fazer perguntas e participar de uma discussão mais a longo prazo dentro do fórum do ResearchGate. Então, espero que vocês aproveitem. É a primeira vez que a gente faz isso, então espero que dê tudo certo nesse sentido. Uhum.
Eu tenho uma pergunta, será que eu posso fazer? Pode, por favor. Tá. Pergunta ao Clodoaldo, tudo bem? Obrigado, Felipe, obrigado, Clodoaldo, pelas palestras, foram muito boas. Clodoaldo, a respeito do esfenorrincus, a gente tem um artigo que fala que ele pode ocupar áreas antropizadas, nessas áreas muito próximas à mineração e todo o resto. Como que fica essa questão de conservação quando a gente tem uma informação como essa num paper, falando que o bicho aceita utilizar ambientes antropizados ou não, para conservação do bicho? A mesma coisa para o Felipe, o quiasmoclês não ocorre em área antropizada, né? Então acaba ficando um pouco mais fácil isso. A remoção da areia, como que ela afeta diretamente a espécie? Seria só em diminuição do fragmento florestal ou teria algum outro tipo de impacto? Obrigado. Posso falar? Oi, Berê. Tem um artigo recente, né, que fala que esse bicho ocupa lagoa artificial. Eu mesmo já vi, né, já presenciei ali naquela região esse bicho, inclusive em barragem, né, de mineração. Agora, será que ele está lá porque o ambiente dele acabou e a população está lá, está tentando sobreviver, ou ele ocupa mesmo e reproduz ali? Isso aí que a gente precisaria, né, de saber. Posso falar? Estão me ouvindo? Não, desculpa. Então, Iberê, o quiasmoclês, ele ocorre na área de floresta atlântica, né? Ele é de interior de mata. Lá na localidade tipo da espécie, essa remoção de areia que ocorre, ocorre geralmente na borda e na área de cerrado que a gente chama lá. Então, teoricamente, não atinge o microhabitat da espécie. Porém, isso é uma pressão enorme para a área, não é? Então, principalmente com essa pressão agora imobiliária, no entorno, a tendência é que, no futuro, a área vai diminuindo e certamente vai atingir esses locais onde a espécie ocorre. Então, ao menos indiretamente, é uma ameaça muito grave. Ótimo, muito obrigado, viu? Esse tipo de informação é fundamental nas avaliações, né? Tanto na nacional quanto na global, porque acaba fazendo falta exatamente isso, a gente conseguir caracterizar exatamente o que é uma ameaça para a espécie. E ficou super claro na apresentação de vocês. Muito obrigado. Bom, acho que não temos mais perguntas, né? Mas só elogios, realmente. E estou muito agradecida. Nós estamos muito agradecidos, né, ao ESG Brasil, pela presença de vocês, pela disponibilidade. A Elaine está tentando entrar na sala aqui para estar presente com vocês também, mas acho que a gente teve um probleminha aqui. Mas, bom, enquanto isso, então, a Renata quer ir falando sobre os... Acho que a gente teve um probleminha aqui. Achamos, chegou! Conseguimos! A Renata quer ir falando sobre os... Acho que a gente teve um probleminha aqui. Achamos, chegou! Conseguimos! A Renata quer ir falando sobre os... Acho que a gente teve um probleminha aqui. Nossa, estava dando muito eco, de fato. Não, para mim também, bastante. Então, agradecer mais uma vez. A Elaine não estava aqui com a gente a hora que a gente agradeceu. Então, agradecer a palestra, né, o trabalho de vocês, que a gente sabe que é muito difícil e tem muitos desafios. E o nosso evento, né, esse ano, ele está online, está pelo YouTube, e a gente queria, da mesma forma que a gente faz quando faz eventos presenciais, é ter a participação de alunos, de estudantes, na forma de apresentação de resumos. Como a gente não está em um lugar que dá para apresentar um painel, a gente pensou em fazer isso de uma forma diferente. Então, as pessoas podiam enviar, né, enviaram seus resumos, a gente selecionou 11 resumos, e
esses autores fizeram vídeos de divulgação. Esses vídeos têm no máximo 2 minutos e a ideia é para eles contarem nesses vídeos sobre o projeto deles. Então, hoje a gente vai compartilhar com vocês 4 desses vídeos. Ao longo do evento, a gente vai compartilhando mais. Hoje, quem vai... Os vídeos de divulgação são do Miguel Helvas, e o tema é Nova Ocorrência para Ranzinha para Theomatobius Geigy, no estado do Rio de Janeiro. O vídeo da Fernanda Moraes, O que mudou sobre o estado de conservação da perereca Buonistelli. O vídeo da Beatriz Pietro Biasi, de Allobates bruneus, distribuição e extensão dessa espécie criticamente ameaçada. E o vídeo do Rodrigo Becker, também sobre... Ai, perdi aqui, peraí, só um minuto. O que mudou sobre o estado de conservação do sapinho Dendrophrynischus krausei. Então, agora o Iberê vai compartilhar com vocês essas palestras e eu acho que vale muito a pena vocês ficarem aí e assistirem, porque elas estão muito bem feitas. Bom, só antes de compartilhar os vídeos, né, a gente dá a palavra para a Elaine, caso ela queira comentar alguma coisa, que ela não estava aqui no momento que a gente estava... Não, está tranquilo, Cibele, só agradecer. Então tá bom. A oportunidade estava excelente, toda a programação do evento. Ah, então tá bom, obrigada de verdade aí para todos vocês, então. Então, e agora acho que a gente sai da sala, né, para os vídeos serem passados e é isso aí. Então, aí daqui a pouquinho a gente volta só para se despedir e dar os novos recados para a apresentação de amanhã, então. Até mais, gente. O que mudou sobre o estado de conservação da perereca Buonistelli? A perereca externe é um anuro da família Iliade, é uma espécie típica de riacho florestado de encosta. Atualmente no Brasil, ocorre somente na sua localidade típica, no município de Sinimbu, Rio Grande do Sul. No período de 2008 a 2014, teve a sua avaliação como DD, por não ter informações suficientes sobre o tamanho populacional e distribuição. Este estudo tem como propósito buscar novos dados sobre essa perereca, desde a sua última avaliação, agregando informações referentes ao uso do solo sobre a sua área de ocupação para a atualização da sua avaliação. A compilação dos dados foi realizada através de revisão biográfica de 2014 até agora. Para observar as modificações no uso do solo de área de ocupação, utilizou-se a ferramenta Map Biomas entre os anos de 1985 a 2019. Também foram encontrados 3 estudos sobre a espécie que tratam de informações a respeito da morfologia das relações filogenéticas com a espécie congênera, nada associado diretamente à sua conservação. Foi possível observar que na área de ocupação houve um aumento da cobertura florestal de 4,1% e de floresta plantada de 0,8%, já uma diminuição na agropecuária de 4,2%. Não se sabe se esse aumento de área florestada e diminuição da agropecuária reflete na estabilidade dessa única população confirmada no Brasil. Considerando a ocorrência em uma única localidade no Brasil, e ainda que status taxonômicos de outras populações de táxon próximo a essa espécie permanecem definidos, são necessárias principalmente mais pesquisas para encontro de outras populações e para avaliação da ameaça sobre elas. Devido a essa incerteza, sugere-se que a avaliação de Buonistelli seja mantida como DD. Allobates brunus é um anfíbio que foi descrito em Chapada dos Guimarães, no Mato Grosso. Depois de quase um século da sua descrição, essa espécie foi redescoberta em alguns hábitats ripários nos afluentes do Rio Manso. Foram registradas grandes populações de Allobates brunus em áreas de buritizais. A maioria desses hábitats foram inundados durante o enchimento do reservatório do Mosina Hidrelétrica, o que levou a uma severa redução da população desse anfíbio. Apenas algumas subpopulações permaneceram, e é por isso que na última versão do Livro Vermelho da Fauna Brasileira Ameaçada de Extinção, Allobates brunus foi categorizado como criticamente em perigo, principalmente por ocorrer em uma única localidade e a sua extensão de ocorrência e área de ocupação serem menores do que 5 km². Só que na lista vermelha da IUCN, a espécie está atualmente categorizada como menos preocupante. Então, com a intenção de entender a distribuição e o status de conservação atuais de Allobates brunus, nós visitamos 42 localidades e obtivemos novas evidências.
A Lobates brunas foi registrada em pelo menos 4 municípios, sendo que uma população foi localizada no Parque Nacional de Chapada dos Guimarães pela primeira vez. A atual extensão de ocorrência estimada da espécie é de 1.992 km² e a área de ocupação é de 56 km². E ainda que os nossos dados parciais mostrem uma distribuição restrita, a extensão de ocorrência, área de ocupação e o número de localidades dessa espécie estão além dos critérios estabelecidos para ela se manter na categoria de criticamente em perigo. Entretanto, é evidente o declínio da qualidade do habitat, na sua maioria ligado a atividades agropecuárias ou até mesmo pela drenagem dos buritizais em algumas localidades da espécie. Por isso, é necessário investimento para novas coletas de dados da sua real distribuição, como expedições de campo, análises moleculares e iniciativas de conservação focadas no habitat. Olá, meu nome é Miguel, eu sou o autor do presente resumo junto à professora Mara Kiefer do Laboratório de Ecologia Animal e Vegetal e vou falar da nova ocorrência da ranzinha Paratheumatobius geiger da família Leptodactylidae no estado do Rio de Janeiro. O gênero Paratheumatobius é endêmico da Mata Atlântica e inclui 7 espécies que se distribuem na Serra da Mantiqueira e Serra do Mar, como vocês podem ver na forma de triângulos vermelhos entre outros gêneros da subfamília Paratheumatobiini. Assim como outras espécies do gênero, o Paratheumatobius geiger é considerado pouco estudado e é classificado como data deficient pela IUCN. A mesma espécie ficou 73 anos sem registros e foi redescrita por Zahir e colaboradores em 2005. Em janeiro de 2020, durante campanha de campo em visita ao atrativo Pedra Chata, no Parque Estadual Cunhambebe, foram encontrados 2 indivíduos da espécie à noite em floresta alto-montana. Esse foi o primeiro registro da espécie na unidade de conservação e o mais a leste no estado do Rio de Janeiro. O encontro levanta questões em relação à conservação da espécie. A Pedra Chata é um atrativo com visitação intensa, frequentemente com atividades não permitidas que podem prejudicar o habitat da espécie. É preciso que haja fiscalização e sensibilização dos visitantes para o novo achado. Além disso, a nova população encontrada está em unidade de conservação de gestão estadual do Rio de Janeiro, demonstrando a importância da atuação conjunta no mosaico de unidades de conservação da região. É imprescindível também que mais áreas sejam amostradas acima de 1.000 metros do Parque Estadual Cunhambebe para entender a distribuição da espécie na unidade. Nota-se que há áreas fora do parque que podem ser habitat do Paratheumatobius geiger, assim como outras áreas na Costa Verde do Rio de Janeiro e também São Paulo, levando em consideração a distribuição conhecida da espécie e seus hábitos. O presente mapa faz parte de um esforço em andamento para a atualização da distribuição geográfica do Paratheumatobius geiger. Oi, eu sou o Rodrigo, estudante de Ciências Biológicas pela URGS e estagiário no Museu de Ciências Naturais da SEMA. O trabalho que eu vou apresentar hoje é o que mudou sobre o estado de conservação do sapinho Dendrophinus crossi. O sapinho Dendrophinus crossi é uma espécie endêmica do sul do Brasil e possui apenas 2 pontos de ocorrência conhecidos, ambos situados em unidades de conservação inseridas no bioma Mata Atlântica, o Parque Nacional dos Aparados da Serra, em Cambará do Sul, e a Reserva Biológica da Serra Geral, em Maquiné. Por não haver informação suficiente sobre sua distribuição, estrutura ou tamanho populacional, a espécie é avaliada como DD, na sua última avaliação de risco de extinção. Porém, sabe-se que a espécie encontra-se em locais suscetíveis à perda de habitat, como em geral para o bioma Mata Atlântica, principalmente no município de Maquiné, onde a bubalinocultura ilegal já foi registrada como fator de destruição de substratos e das bromélias utilizadas por esse sapinho. Com esse trabalho, compilamos dados por meio das pesquisas biográficas geradas sobre essa espécie e identificamos possíveis ameaças relacionadas à mudança de uso e cobertura do solo em sua área de ocupação, para um período de 1985 até 2019. No período de 2008 a 2014, foram publicados apenas 2 estudos relacionados à filogenia do gênero Dendrophinus, incluindo dados sobre Dendrophinus crossi, mas nada relacionado diretamente com sua conservação. Na análise de uso e cobertura do solo, utilizamos uma área de ocupação equivalente a 2 por 2 km² em torno do registro de ocorrência da espécie, e utilizamos dados de cobertura de livre acesso provenientes da plataforma Mapiomas, para o período de 1975 até 2019. Com o resultado dessa análise, podemos ver que a área do Parque Nacional dos Aparados da Serra teve uma perda de 0,75% de suas formações naturais, florestais ou não florestais, enquanto que a área na Serra Geral teve um ganho de 1%, uma mudança pequena, possivelmente pelo fato dos pontos estarem inseridos em unidades de conservação que estão cumprindo sua função. Porém, nos municípios do entorno dos pontos de ocorrência, Maquiné, Cambará do Sul, Praia Grande, São Francisco de Paula e Itati,
houve uma perda total de 16,57% de suas formações florestais ou não florestais, indicando um possível risco para a espécie. Por fim, mesmo com essas reduções verificadas, até o momento não foram gerados dados suficientes para uma eventual recategorização do seu status de conservação, o que configuraria a manutenção da espécie na categoria DD. A espécie ainda carece de esforços de pesquisa para a obtenção de dados que determinem sua real área de distribuição, ocupação, dinâmica populacional e história de vida. Muito obrigado. Bom, pessoal, é isso por hoje. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a todos os participantes, a todos os palestrantes, ao pessoal que mandou o resumo, que fez esses vídeos em 2 minutos. Parabéns, porque é muito difícil, né, fazer, resumir em 2 minutos a nossa história, nosso projeto, enfim. Agradecer toda a equipe do SG e principalmente o pessoal do Herpeto Sem Fronteiras, que estão aqui com a gente, ajudando e fazendo esse evento acontecer. Então, dou por encerrado hoje. Amanhã temos mais evento. Amanhã vamos falar sobre por que estamos, né, onde estamos. Então, vai ser bem incrível, vai ser bem legal. Espero todos vocês amanhã. Muito obrigada mais uma vez. Yeah.